H. Oferecimento. John Dex, o mais seguro. O som de Chuguaba, produção musical, sonoplastia, Theo Werneck, do Rio de Janeiro, pra todo o Brasil, é ou não é, galera? Rio! Diga aí, Suzana Vélez, uma boa tarde pra você. Boa tarde, galera da Cidade Maravilhosa. Hoje vai estar todo mundo aqui brincando na grua, na piscina, no chuveiro, no futebol, e vamos ter... Vou contar pra vocês, especial, show de bola, Engenheiros do Havaí, no H! Rio! Rio! Você não sai daí, a galera do Rio tá te esperando, eu tô te esperando, Suzana Vera tá te esperando, Engenheiros do Havaí tá te esperando, Theo Werneck tá te esperando, que energia positiva, é o que você vai ter aqui, não sai daí, a gente já volta, este é o H de Verão, direto do Rio! Estamos de volta, este é o H de Verão, direto no Rio de Janeiro, Barra da Tijuca, pé na areia, ó. Pé na areia, verão no Rio, verão no Brasil, verão na Band, projeto Verão Vivo da Rede Bandeirantes de Televisão. Este é o H de Verão, um mês na praia pra você curtir aqui, bandas, brincadeiras, essa galera maravilhosa. Mais um Rio H... de Janeiro. Olha, aqui não tem só galera do Rio não, tem galera de Minas Gerais, de Brasília e do Rio de Janeiro. Não tem só Barra da Tijuca aqui também não, tem Recreio, Alto da Boa Vista, Jacarepaguá, a galera toda comparece aqui, geral. E de norte a sul do país, todo mundo ligado aqui na Band, porque agora, na bateria, Adal, nos teclados, Lúcio Dorfman, na guitarra, Luciano Granja, voz e baixo, Humberto Gessinger, eles são... Eles são Engenheiros do Havaí! Valeu! Eu presto atenção no que eles dizem, mas eles dizem... Yeah, yeah. E aí, que não cheio, tira sarro de você que não faz nada. Yeah, yeah. E eu começo achando mal, tô com boa salva de uma vez abaixada. Yeah, yeah. Oh, oh. Se tudo passa, talvez você passe por aqui e me faça esquecer tudo que eu vi. Se tudo. Mas a força deixa estar, eu vou contar, dar, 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 dar.
bonita, Jorge Riquirona de vacinada. E é tão fácil ir adiante e esquecer que a coisa toda tá errada. Gostou, mão lá em cima e bate palma. Você se lembra daquela época em que essa música... Você se lembra como é que se dançava essa música naquela manda, época? Manda aí, Suzana. Não, deixa... você sabe. Tem que fazer assim com o pezinho que eu lembro. Como é que é? E tu não era assim? Muito bem. É o seguinte, quem é do ramo, dá duas sem tirar. Engenheiros do Havaí, no H de verão, pra você. É som, quero ver todo mundo dançando. Do Rio pro Brasil. O que eu vejo não me agrada. Não ouço nada. O que eu ouço não diz nada. Perdi a conta das pérolas e focos que eu cruzei pela estrada. Estou ligado, acaba tudo que acaba de acontecer. Propaganda é a arma do negócio. No nosso peito bate um alvo muito fácil. Mira laser, miragem de consumo, latas e litros de pasta enviada. Estou ligado, acaba tudo que eles têm pra oferecer. O sal, começa, eu tenho pensamento, começa a viver. Atrás do sol que nos aqueça, minha cabeça não aguenta mais. O sal, não tenho pressa.
pressa, eu tenho pressa. Vamos nessa direção, atrás do sol que nos aquece. Minha cabeça não aguenta mais. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e Rolling Stones. Girava o mundo sem tratar as coisas lindas da América. Não era belo, mas mesmo assim havia uma garota vinha. Cantava Help, and Ticket to Ride, oh Lady Jane, yesterday. Mais uma data sem esperar, da sua guitarra o separou. Então era só com Rolling Stones. Então era só com Beatles. Atrás do sol que nos aqueça. Minha cabeça de verão. Quem gostou, bate palma lá em cima e grita! Esse final a galera explodiu! Que show de bola! E a história é a seguinte: se dá fim de ganhar uma scooter zero quilômetro na sua casa, emplacada, licenciada, basta você seguir os conselhos de Suzana Werner. Ouça o que ela tem a dizer e você vai saber como você pode ganhar prêmios no H. Suzana! Caixa Postal 372 São Paulo. Pose de modelo. Isso! Afinal de contas, ela está vendendo, entre aspas, essa linda e moderna motinha. Vermelhinha para você. Caixa Postal 372 São Paulo. Mole, mole de ganhar. Ela fica aqui com a gente curtindo Engenheiros, valeu? Você leva só a moto, mas você tem que escrever promoção Will Smith, Man in Black, esse som que o Theo tá soltando aí. E com esse calor do Rio de Janeiro, nada melhor do que a piscina do H. Pois venha comigo. Porra. Atenção, vai soar o gongo do H. Cumprimento, cumprimento, cumprimento no meio, cumprimento. As duas Vocês mãos. Não cumprimentaram, que nem o Theo pediu. Só cumprimento. Atenção para o gongo. Valendo! Toma! Nossa senhora! Nossa! Ui, ui, ui! Ô louco! Oi, socorro! Vitória! A galera comemorando! A galera dela ali, ó! Aproveita! Vitória. Aproveita pra festejar! Essa é a hora que a galera se amarra da água. É a melhor parte da brincadeira, mano. Tá aí, briga de galo. E é o seguinte, agora vamos ao Maracanã do H. Maracanã com H. É o futebol do H. Bora. Atenção pra corrida, Theo. A corridinha, vai. Obrigado, Theo. Bola no meio do campo. A gente, pra separar, a gente podia fazer um time com camisa e outro sem camisa. O que vocês acham? Tô brincando, sacanagem. Ela olhou assim. Atenção. Opa! Ô louco! Ô louco, meu apito até caiu. Vambora. Tira! Chuta! Avançou! Nossa, vai bem. Tem um giro bonito, hein? Tem um giro bonito. De cabeça! Ô Luciano, mão na bola aí que eu vi, hein? Mão na bola, Luciano, no meio do campo. Meu apito caiu na areia, daqui a bola. Telzinho, o que você tá achando desse jogo? Prende a perna aí, prende a perna de novo. A perna.
Atenção, chamamos o Theo para um comentário rápido. O todo mundo para trás do gol de novo. Eu vi mão na bola aí. Pra trás do gol. Eu não vi, eu tava olhando. Vai para trás, meu. Valendo! Não, cartão amarelo, tem cartão. Vai para trás. Atenção. Foi só pra enganar. Valendo! Agora é de verdade. Oi! Mandou bem, mandou bem. Essa foi por muito pouco. Nossa, ai, meu Deus. Senhora! Júnior Baiano! Sai, sai! Bora! Bora! Pra frente! Tá difícil, hein? Tá parecendo o Totó, hein? Tá igual o Totó esse aí. Opa! Os caras estão dando nó no braço! Olha lá! Os dois deram nó no braço ali, tá um de costas e um de frente! Jogo equilibrado, os dois estão namorando no meio do campo ali, não tô entendendo. Jogo equilibrado, nada. Jogo equilibrado. Bora! E a galera! Olha a mão, olha a mão! Falta! Foi pênalti! Aonde ela ataca? Onde você ataca? Passa a mão boba aí, hein? Vai ser o time. Ataca pra. Não, ataca sim, mas pra cá onde você ataca. Tá lá. O negócio de aproveitar então, que tá preso. Pra lá. Mas que beleza, é uma partida. Atenção! Tá aqui, é pênalti! Eu tenho que autorizar a cobrança. Você que era que botou a mão na bola? Ela botou a mão na bola que eu vi. Eu sou o juiz aqui, eu decido. Calma. Quem é goleiro ali? Quem é goleiro? Não, goleiro de o goleiro é de costas. Goleiro é de costas. É, de costas. Atenção, goleiro de costas. Ela, ó, Renato Gaúcho fez barriga. Ela vai tirar de bunda. Vambora. Tira de bunda. Au, gol. Jogo equilibrado, jogo equilibrado. Tem grito de guerra, vamos direto pra piscina. Quem jogou bola para ir pra piscina e você em casa vai curtir uma matéria muito bacana no H, dá uma olhada. Todo verão nós temos um esquema diferente, ou seja, nesse verão em particular, nós estamos procurando dar uma ênfase maior à abertura de novos postos de guarda-vida, porque recentemente o Corpo de Bombeiros admitiu cerca de 140 novos homens. O guarda-vida ele trabalha muito preventivamente, ele procura evitar ao máximo que as pessoas se coloquem numa situação de risco. E com isso aí eles trabalham muito na, digamos assim, no contato diário com as pessoas, com os banhistas que nos frequentam aqui na nossa praia. Além disso, nós estamos colocando na praia o maior número de equipamentos para servir, digamos assim, de apoio ao trabalho do guarda-vida. Porque nos finais de semana, em toda a orla do Rio de Janeiro, nós temos realmente um número muito grande de banhistas. O guarda-vida, equipamento básico que ele se utiliza é a nadadeira. E além da nadadeira, ele pode se utilizar também do pranchão, da prancha de bodyboarder e de dois outros equipamentos, que é o Rescue Can e o Rescue Tube. Equipamentos de apoio que nós podemos, digamos assim, contabilizar em nosso favor, seria o apoio importantíssimo que é dado pelo helicóptero, pelos nossos ultraleves que fazem lançamento de boia, e também um convênio recente que nós temos com uma equipe de pilotos de paramotor, que em muitos nos auxilia também no lançamento também de boias que fazem aqui não só na região da Barra da Tijuca, como também na Zona Sul, Praia de Copacabana, Ipanema e Leblon. A Coordenadoria Geral de Operações Aéreas ela é um órgão subordinado ao Gabinete Civil, ao Gabinete do Governador, e ela agrega policiais civis, militares do Corpo de Bombeiros, que em conjunto fazem esse tipo de salvamento, o salvamento no mar, salvamento em altura e também, no caso, operações policiais. Eu reputo a maior importância ao apito, que é justamente o elemento em que o guarda-vida se utiliza para chamar a atenção das pessoas com relação a uma situação de perigo que ela esteja submetida. A principal dica que nós guarda-vidas deixamos à população
é uma base que é mais importante, é nunca nade longe de um guarda-vida. Procure sempre o local protegido por guarda-vidas. Procure sempre a orientação do guarda-vida com relação às condições de mar no dia. Ele certamente vai orientá-lo com relação ao melhor local em que, em que a pessoa possa ficar com segurança. Procurar sempre a presença do guarda-vida. Ela tá com calor, então eu vou beber alguma coisa, mas é muito melhor que água. Traz pra mim, tá? Prometo. Frisco Diet, no H. Olha o meu apito aí, galera. Cadê o Rogério? Tá aí, ó, meu apito. Obrigado. Frisco Diet. Nossa, que eu tô suando hoje. Frisco Diet no H de verão. Novidade deste verão, tem menos de 5 calorias. Um saquinho desses rende até 1 litro. Tem de maracujá, tangerina, limão, laranja. Do que é esse, né? Tangerina, obrigado. Frisco da Et no H. Como eu não sou mal educado, cobra a galera. Toma um frisco da Et pra você. Muito bem. A galera quer mais, então a galera vai ter mais. As meninas aqui querem mais. Você não sai daí, que daqui a pouco tem mais Engenheiros do Havaí. Eu e Suzana Werner estamos te esperando. Não sai daí, a gente já volta. Este é o H. Até suando. De verão. Bebeu água? Tá com sede? Olha, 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 olha. H. Oferecimento. Jontex, o mais seguro. Nesta quarta, de onde surge tanto assunto? Você vai conhecer mulheres que adoram um bom papo. Ela não larga do telefone. Programa Silvia Popovic. Nesta quarta, 4h20 da tarde. Oferecimento. Perfex. Lavou, tá limpo. Se você acha que estria é um problema sem solução, preste atenção. É isso aí, Carla. A estria aparece no nosso corpo por algum motivo que faça a nossa pele se esticar demais. Só que esse era um problema sem solução. Até que um famoso médico da Califórnia estudou e desenvolveu uma fórmula que nós trouxemos para o Brasil, que é o maior campeão de vendas, o nosso maravilhoso Estriaway. Valine, como é que se usa o Estriaway? É muito simples, Carla. Você passa o Estriaway, que é um creme, duas vezes ao dia no local da estria, tanto avermelhada quanto a esbranquiçada, e pronto, sem dor, no maior conforto aí na sua casa. E, Carla, o mais importante é que milhares de mulheres e homens já se beneficiaram com o tratamento, exibindo um corpo lisinho. E isso é muito gratificante para nós. Viu? Ainda dá tempo de você fazer o tratamento antes do verão. Ligue agora para 38737373, se informe sobre a promoção do dia e adeus estrias. Ligue já. Não passe calor, passe na Marisa. Esse short doll de R$ 7,99 é para você dormir fresquinha, fresquinha. Essas blusinhas estampadas são levinhas até no preço, só R$ 9,99. Com esses vestidos de R$ 9,99, você fica elegante, mas quem passa calor são os homens. E essa mochila de R$ 9,99? Gente, esse preço é verdade ou é delírio de verão? As ofertas mais quentes estão na Marisa. Qual é a sensação do novo CoolZap micropartículas? É uma sensação assim... Meio... É uma sensação... É uma sensação... Meio... Tricks Refrestrain. Impingaps, enfim. Como é que chama a palavra? Novo CoolZap com micropartículas que se desmancham na boca, limpando até mesmo os lugares mais difíceis. Ai, que delícia. Experimente a sensação. Se você acha que estria é um problema sem solução, preste atenção. É isso aí, Carla. A estria aparece no nosso corpo por algum motivo que faça a nossa pele se esticar demais. Só que esse era um problema sem solução. Até que um famoso médico da Califórnia estudou e desenvolveu uma fórmula que nós trouxemos para o Brasil, que é o maior campeão de vendas, o nosso maravilhoso Estriaway. Valine, como é que se usa o Estriaway? É muito simples, Carla. Você passa o Estriaway, que é um creme, duas vezes ao dia no local da estria, tanto avermelhada quanto a esbranquiçada, e pronto, sem dor, no maior conforto aí na sua casa. E, Carla, o mais importante é que milhares de mulheres e homens já se beneficiaram com o tratamento, exibindo um corpo lisinho. E isso é muito gratificante para nós. Viu?
Ainda dá tempo de você fazer o tratamento antes do verão. Ligue agora para 38737373, se informe sobre a promoção do dia e adeus estrias, ligue já. Festival de Aventura. Uma organização criminosa, transformando toda uma cidade numa verdadeira praça de guerra. Los Angeles sem lei. Nesta quarta, 5h15 da tarde, no Festival de Aventura. E com vocês, no H de Verão, Engenheiros do Havaí! Humberto, posso pedir uma força pra vocês numa das brincadeiras do H? Vamos lá. O cara errou o microfone, você passou o microfone. É o seguinte, a gente tem um chuveiro do H, que é um dos maiores núcleos distribuidores de talento da televisão brasileira. E a galera ali, o trio, vai tentar ser Humberto Gessinger por alguns minutos, porque não dá muito certo, que em geral eles cantam mal pra dedéu. Suzana Werner, como é que chama a galera que tá aí dentro? Camila. Fábio. Thalita. Camila, Fábio e Thalita. Vocês estão prontos aí? Tudo ok? Engenheiros, quando vocês quiserem, Engenheiros do Havaí, no chuveiro do H, som na caixa. Vamos lá. O papai é pop, o papai é pop, o papai não rouba ninguém. Todo mundo tá no relevo. Opa, o pop não poupa ninguém. O cara começou com a maior pinta de cantor, passou a primeira estrofe, ele não leu a letra. Tava escrita na tua frente. Agora, Humberto, será que o Engenheiros faz direitinho essa pra gente? Eu acho que um pouquinho melhor a gente consegue. Então tá falado. Como se faz, Engenheiros do Havaí, o Papa é Pop, no H. De... Roubar é o papinho, roubar ninguém.
aqui, ao vivo no H de Verão, pra você. Mais uma vez, quem gostou, mão lá em cima e bate palma. O Papa é pop, vai até Cuba, você vai dizer que o Papa não é pop. E a história é a seguinte, por falar aí um que o Papa é pop, Companhia Marítima IHO, tudo a ver. Os melhores corpos deste Brasil inteiro sempre vão pra praia de Companhia Marítima. Biquínis e maiôs Companhia Marítima. A propósito, se tiver alguma menina aqui de Companhia Marítima, vai levar CD do H. É só descer aqui agora, as 5 primeiras. E a história é a seguinte, você quer acessar, quer conhecer a coleção inteira da Companhia Marítima? Então você acessa agora o site da Companhia Marítima, www.ciamaritima.com.br. Acessa, manda um e-mail, descobre onde tem loja perto da sua casa no Brasil inteiro e você vai ter acesso aos biquínis e maiôs da Companhia Marítima, como é o caso... Fafá, deixa eu ver esse aqui. Que loucura, deixa eu dar uma voltinha pra galera. Oscar! Companhia Marítima IH. Ih, Companhia Marítima. Tem uma Companhia Marítima aí? Cadê? Deixa eu ver. Tem uma Companhia Marítima? Deixa eu ver. Tem Vem ali cá. Uma. Esse é bacana, hein? Deixa eu ver a etiqueta, cadê? Deixa eu ver a etiqueta aqui do lado. Ah, é mesmo. Um CD, H de Verão, tá aqui um CD. H de Verão, Rio 98 pra você. Belo maiô, gostei. Por falar em maiô, vamos direto pra piscina com Suzana Werner. E Companhia Marítima pede água. E a galera vai aqui pra brincadeira da grua. Já estão os dois homens aqui montadinhos, preparados pra tirar as flores da cabeça e da barriga. Vamos lá. Quem perder atenção. Quem perder as flores vai pra água. A torcida para o gigante. Não vale usar outra mão, não vale usar outra mão. Uma mão... Sempre segurando em cima. Vamos lá. Atenção, preparados. Um, dois, três e preparados. Fui! Oi! Oi! Isso! Peraí. E agora? Troca o porrete. É só trocar o porrete. Me dá outro porrete. Vem ver o backstage aqui. Sidão, vem aqui com a câmera aqui de trás. Olha o backstage. Cadê o porrete? Aí o porrete. Aqui não dá. Atenção. Zona lá atrás. Valendo! Não vale usar outra mão. Não, vale defender com a mão. Peraí, a mão em cima. Mão pra cima. Em cima, isso. Valendo! Agora sim, vai. É o cara que quer dar cacete mesmo no outro. Água! Atenção, Suzu, vem cá. Quando o cara aqui na grua perde a flor que ele tem na cabeça, e a flor da cintura, ele vai para a água. É. Vamos derrubar o outro também, vai. Tchau, meu. Ora, fica aí pendurado horas, né? Se bem que nesse calor não é nem um pouco de maldade. Né? Não. Você tá com muito calor? Sabe para onde você pode ir com H? Você pode ir para Nova York. Você e um acompanhante com tudo pago. Sabe como? Suzana Werner, como é que tem, como, qual é a promoção para ir para Nova York? Sentindo esse som, sente o clima. Imagina você lá em Nova York, escutando esse som maravilhoso, ganhando duas passagens para Nova York, de graça, tudo pago, comendo no restaurante do Puff Daddy e ainda conhecendo o estúdio dos caras. Cara, só escrevendo mesmo para a Caixa Postal 1575 São Paulo. Escreveu. Boa sorte. Puff Daddy tá aí, ó. Esse é um remake em cima de Every Breath You Take. Tem a Been Around the World, que é um show. Tem Roxanne com Sting, que é muito bacana. But it's like this old bad boy Cam. We come to bring it to y'all. Me, B.I., Puff, Lock, Black Rob. Vamos com tudo. Humberto, só falar antes da baqueta bater. Cadê o trabalho novo? O CD tá aí pra eu dar uma olhada? Pô, tem uma música que eu gosto da Best Day pra tocar e eu agradecer. Vem no ano, tá aí, ó. É a segunda, eu acho. Não é que eu gosto? É isso aí. Dá pra mandar a montanha? Vou mandar, então. Então tá aqui, ó. Engenheiros do Havaí, no H, show de bola. Thank you.
Decorou a letra toda, é isso, Zana? Quase toda. Quase toda? Quase toda. Então daqui a pouquinho tem mais engenheiro do Havaí, você não sai daí que eu e Suzana Werner estamos te esperando aqui, junto com essa galera toda aqui, sabe da onde? Rio! Rio! Não sai daí que a gente já volta, esse é o H de Verão. Fique na Band, que o verão é sempre aqui. Sempre, sempre, sempre aqui. Projeto Verão Vivo, Rede Bandeirantes de Televisão. A week on an island, a diet that works. I need a dose of the Bible. A Band vai esquentar o seu fim de tarde. Estaremos juntos num programa de alto impacto. Vem aí, Tempo Quente. Planet Hemp é a próxima atração do Circo Beat, agitando as noites na Lagoa da Conceição. Um show que vale a pena você ver de perto, nesse dia 6 de fevereiro. Planet Hemp, no Circo Beat da Lagoa, nesse dia 6, ao lado do Bar do Érico. Adquira seu ingresso antecipado com desconto na Sintonia CD, Shopping Via Lagoa, Drop Dead no Shopping Beira Mar RS e Hot Cord na Bela Vista. Apoio Setur, Prefeitura Municipal de Florianópolis, Acif, Lagoa e Joaquina Beach Hotel.
No Gueres, você só ganha. Forno Fischer em inox ou branco, só R$179 à vista. Balcão Maicon em cerejeira, somente R$89 à vista. No Gueres, você ganha sempre, nos preços e nos prêmios. Que as férias tenham sido 10. Que a volta às aulas seja a 1000. Yes. Este é o desejo de quem acredita que o futuro está na escola. Aqui é o Márcio Garcia, se liga no programa do Evandro Saad, meio-dia. Nós também estamos ligadinhos no programa do Evandro Saad. Quem se liga no Evandro, se liga diferente. Programa Evandro Saad, de segunda a sexta, meio-dia. Oferecimento, Colégio Energia, aqui a gente sempre está começando o futuro. E Univale, Universidade do Vale do Itajaí. Ao vivo, nesta quarta, 8:30 da noite. Voltando H de verão direto do Rio de Janeiro. Era o Suzana Werner. Não encaixou nesse cantinho hoje, não sai daí. É o seguinte, estamos chegando ao fim de mais um H de verão, é ou não é, Su? Ah, acabou. Esse é o melhor sinal de que o programa foi 10. Podia pedir mais uma para os engenheiros, o que você acha? Você quer mais uma? Queremos. Todos nós queremos, ela falou e disse, queremos. Humberto, queria agradecer demais a presença de vocês aqui. A meu todos cara. Vocês, muito obrigado. A você, você aí em casa, brigadaço de coração. Eu e Suzana, a gente está indo. Esse foi o H de hoje. Eu. Fui. Engenheiros do Havaí, no H. Deserto, deserto é raio.